E aí pessoal, beleza? Aqui é o Alisson. Sejam bem-vindos ao canal. Pessoal, achei que dava tudo no vídeo anterior, mas não deu. Então vamos continuar aqui. Agora só falta só duas coisas para fazer. Nessa parte, depois que você enfrenta a Raditz. Ou seja, agora é só as duas últimas missões do Tenshinhan e do Piccolo. Tô quase passando de classe. Isso é bom, quanto mais avançado for a classe que você tiver, mais aula você pode ter. Se não ficar parado, melhor pra mim. Chega nada. Agora vou fazer o quê? Aí esses não vão ficar quietos. Imaginou se desse. Vai vir mais quatro. Spawn aí. Tão ali. E tão longe. Tão, vai dar. E beleza, dois por um real. Helicóptero passando. Uma boa experiência em ranking Z. Ah não, só isso mesmo.
Bora. Vai fazer o teste de classe. Porque eu não quero desperdiçar nenhuma experiência. Tem jeito. Já já, Pico. Já já. Como diria David Jones, os policiais estão embrasados hoje. E aí, gordinho? Interessante, tem que ver se acerta no próximo. Oh, feliz. Caiu antes. Ah, tava. Eita! Stop dele se esquiva. Contra-golpe dele. Pera aí, rapaz. Ai, tá. Maneiro. Deu um bom HP isso aqui. Me ajuda. Que mil. Você fica perto. Não, senhor. Opa, ainda pegou. Feliz. Onde é que o Feliz vai vir? Se eu estiver longe, já dá pra jogar esse aqui na cara dele. Tirando o fato que ele tem isso. Tá bem de novo. Tá matado. Aí não dá muito certo não. Já certo. É. Se esquivou pra frente. Foi. Absolutely incredible. Beleza. Dois leves, bem-vindo.
Distribuir pontos. Tô com uma boa pontuação. Era um pouco mais de ki. Sei lá. Tá uns 10 de ki. Vou guardar esses 3 pontos. Pensado o que eu vou fazer com eles. Vigor é bom, mas quando você leva, tem seu vigor quebrado, se for muito grande, demora demais para carregar. Agora cai. Acampou sapo. Esse golpe é muito bom. O único problema é que você tem que acertar o tiro. Ele é só um hit, mas você tem que acertar o tiro. Cadê Pico? Tá ali. Opa! Eu pensei melhor dar uma corrida pra frente. Como é que eu fiz aqui? Deixa eu ver aqui. You're much stronger than that. Now, here's what I taught you to defeat me. Pega já era. Ah, foi. Beleza. Limpei o mapa. Só que aí começa o problema, que depois que eu fizer a Sega Saiyajin vai aparecer tanta coisa pra fazer. Me lembro da primeira vez que eu fui jogar essa aqui, um pirata. Eu tava no level 30. Tava no último. Na última luta contra a Frieza. Tomei numa surra. Que eu achei que não ia conseguir. Eu tava level 30. E aqui eu tô lá 24, então não vou sofrer tanto como sofri da outra vez. Tudo limpo. Bem, eu vou terminando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe sua avaliação e comentário. Inscreva-se no canal para acompanhar mais vídeos. Vou ver aqui onde é que eu vou. Aqui. Mais uma vez, muito obrigado. E até a próxima.